Oi, querido. Saudade de você. Eu quero que você saiba uma coisa. Está sendo um prazer te passar as coisas de química. Nosso tema de hoje, equilíbrio iônico 4. O que é equilíbrio iônico 4? O nosso encontro final e definitivo com o tema solubilidades. É hoje que nós vamos ganhar o embasamento, as ferramentas, a matemática para tratar de um assunto importante. Solubilidade dos compostos iônicos que não se dissolvem lá muito bem. Para isso, vamos estudar o produto de solubilidade, cujo símbolo é KPS. Produto de solubilidade, KPS. K, constante. PS, produto de solubilidade. Então, vamos ver o seguinte. Produto de solubilidade. Então, estamos analisando compostos solúveis, não é, professor? Não, Gotinha, não é bem exatamente isso. Esse termo produto de solubilidade é traidor. Quando você olha a palavra solubilidade, dá a impressão que tudo se dissolve muito bem, quando é exatamente o contrário. O que queremos analisar são as coisas que se dissolvem muito mal. Veja, você ainda não me convidou para ir à sua casa. Um dia desse eu vou. Mas há uma possibilidade muito grande que você tenha na pia da cozinha uma bancada de mármore. Quando alguém lava a pia, fica preocupado se está dissolvendo a pia? Não, simplesmente está lavando a pia. Mas a verdade é que cada vez que você lava a pia, está dissolvendo a pia um pouquinho. Ou seja, é disso que vamos tratar. Compostos que se dissolvem tão mal que dão a impressão de que não se dissolvem. Com uma ressalva, só trataremos de compostos iônicos, ou sais ou hidróxidos. E exatamente por não se dissolverem, eles formam soluções saturadas extremamente diluídas. Vamos trabalhar exatamente a ideia do carbonato de cálcio, o mármore. Repare, o carbonato de cálcio sólido que se dissolve o faz quebrando em íons. O cátion cálcio 2+, aquoso, e o ânion CO3 2-, aquoso. Repare que o lado de baixo do esquema, que corresponde ao lado direito da reação, é a parte que se dissolve, daí o termo produto de solubilidade. Qual é a constante de equilíbrio para essa reação? KPS é concentração de cálcio 2+, vezes concentração de carbonato 2-. O valor de KPS para o carbonato de cálcio a 25 graus Celsius é KPS igual a 9 vezes 10 a menos 9. Repare uma coisa, os valores de KPS são tabelados. Você pode entrar em um livro, a gente chama esses livros por um nome em inglês, handbook. Handbook, teoricamente, é livro de mão. Não é bem livro de mão, não, porque eles são grossos, parecem um catálogo telefônico, são depósitos de dados, mas na verdade são extremamente úteis. Você pode ver o KPS de qualquer composto. Estará lá então o do mármore, carbonato de cálcio, e de qualquer outro sal ou hidróxido que interesse a você. Olha só, professor, mas como podemos relacionar KPS e solubilidade? Ah, eu já previa essa pergunta. Para isso, vamos inventar juntos um exercício. Observe. Sabendo que o KPS do carbonato de cálcio a 25 graus Celsius é 9 vezes 10 a menos 9, determinar a solubilidade deste sal em água pura, em miligramas por litro, nesta temperatura. A concentração de cálcio 2+, é igual à concentração de carbonato, e ambas valem a molaridade da solução. Naturalmente, porque veja só, o cálcio e o carbonato são gerados em quantidades iguais a partir do sólido. Então, se a concentração de cálcio é a molaridade, a concentração de carbonato também o é. Estamos usando essa letra M como um símbolo especial. Essa letra M é a molaridade da solução saturada. Repare então, o KPS é igual a concentração de cálcio 2+, vezes concentração de carbonato 2-, e seu valor é 9 vezes 10 a menos 9. Logo, M vezes M, M ao quadrado. Então, M ao quadrado é 9 vezes 10 a menos 9. E 90 vezes 10 a menos 10, que isso? Ah, isso é um truque.
Isso é um truque. Repara, se eu estou achando m ao quadrado, eu para achar m vou ter que extrair a raiz quadrada. Para eu poder extrair raiz quadrada, eu preciso de expoente par na potência de 10. Ou seja, transformamos aquele 9 vezes 10 a menos 9 em 90 vezes 10 a menos 10. E agora vamos fazer o quê? Vamos extrair a raiz quadrada. Calculando então, vamos obter m igual a 9,5 vezes 10 a menos 5. Repare, isso é um valor inacreditavelmente baixo. Em geral, nós chamamos de diluída uma solução de molaridade menor do que 0,1 mol por litro. Para esses assuntos, menor do que 0,01 mol por litro. Mas essa aí é não. Essa aí é da ordem de grandeza de 10 a menos 4. É muito baixa. Bom, e agora? Agora, terminar o exercício é apenas um pequeno passe de mágica. Precisamos passar para miligramas por litro. Como vamos fazer isso? Molaridade é concentração dividido por massa molar. Logo, concentração é molaridade vezes massa molar. Consequentemente, a conta fica assim. Concentração é 9,5 vezes 10 a menos 5 vezes 100. 100? De onde é que saiu esse 100? Ué, a massa molar do carbonato de cálcio. 10 a menos 5 vezes 100, 9,5 vezes 10 a menos 3. 9,5 vezes 10 a menos 3, gramas por litro. Vê que sorte! 10 a menos 3 gramas por litro é exatamente miligrama por litro. Chegamos, de maneira extraordinariamente rápida, à nossa resposta. Então, a concentração será 9,5 miligramas por litro. O que, repare, ainda é uma concentração extraordinariamente baixa. Caramba, não chega a 10 miligramas num litro d'água. Isso é realmente muito pouco. Deixa eu ser chato, enfático, enjoado. Lembra de que a gente está tratando? Compostos que se dissolvem tão mal que a solução deles, saturada, é extremamente diluída. É disso que estamos falando ao tratar do produto de solubilidade. Um composto iônico AABB dissolve-se em água da seguinte forma, e você não deve estar entendendo nada porque que eu estou falando isso. A ideia é a seguinte: como é que eu trato um composto iônico cuja razão cátion ânion não seja 1:1? Porque no carbonato de cálcio foi fácil, era um cálcio, um carbonato. E quando não for? Generalizamos tudo então. Fizemos um composto iônico A, A é o cátion, presente Azinho vezes. E B, B é o ânion, presente Bzinho vezes. Me siga na tela para ver como será a dissolução. Veja lá, o cátion A vai ter carga B+, enquanto que o ânion B vai ter carga A menos. Agora, eu vou ter A cátions, A, carga B+, e vou ter B ânions de carga A menos. Tá certo? Reparou como é que foi a jogada da carga e da quantidade? De uma certa maneira, elas se trocam. E aí eu fico com a seguinte expressão de KPS. Me observe. KPS será a concentração do cátion A de carga B+, elevado a Azinho, vezes a concentração do ânion B de carga A menos elevado a Bzinho. Ou seja, repare bem, os expoentes são os índices da fórmula. O A tinha índice Azinho, aparece um expoente A. O B tinha um índice Bzinho, aparece um expoente B. Se você entende esse truque, você não precisa mais escrever a equação para a dissolução. É só pensar no truquinho. Apareceu duas vezes ao quadrado, apareceu três vezes ao cubo e assim por diante. Veja como é fácil. Vamos escrever direto o KPS do cromato de prata. Sua fórmula é Ag2CrO4. Ag2? Ah, então tem 2 de prata? Logo, concentração de prata elevado ao quadrado. Agora, cromato? Cromato tem um só? Então, o expoente é 1, ou seja, não aparece expoente. Se você entendeu isso, se você acompanhou bem, você até sabe o que vai acontecer agora. Está na hora de nós trabalharmos os exercícios. A barita, sulfato de bário, é um mineral comum.
Sua constante do produto de solubilidade é Kps igual a 10 elevado a menos 10. Qual a solubilidade molar deste composto? Bem, solubilidade molar. O cara está pedindo a solubilidade em mol por litro. Em última análise, ele quer a molaridade da solução saturada. Qual é a fórmula do sulfato de bário? Ba é só 4? É um sal 1 para 1? Então, muito fácil. BaSO4 sólido se dissolve dando bário 2 mais aquoso e sulfato 2 menos aquoso. Repare que a proporção é 1 para 1. Não teremos, então, nenhum expoente para nos perturbar. Veja a expressão do Kps. Kps é concentração de bário 2 mais vezes concentração de sulfato 2 menos. Kps, então, é M vezes M. Você ainda lembra do que é esse M? Esse M é a molaridade da solução saturada. Claro que M vezes M fica igual a M ao quadrado. Então, M ao quadrado é 10 elevado a menos 10, que é o valor do Kps. Se M ao quadrado é 10 a menos 10, então, naturalmente, o valor de M é 10 a menos 5 mol por litro. Entenderam esse? Muito fácil, 10 a menos 5 mol por litro. Eu só quero enfatizar para você uma coisa, é uma molaridade extremamente baixa, como todas as que estamos estudando. Vamos a mais um exercício? Sabe-se que 1,3 milimols de iodeto de chumbo podem ser dissolvidos em 1 litro de água a 20 graus Celsius. Qual o valor do produto de solubilidade? Essa a gente vai fazer em tempo recorde. Muito fácil mesmo. Me acompanhe. PbI2, no estado sólido, se dissolve, dando chumbo 2 mais aquoso e 2 íons iodeto aquoso também. A concentração de chumbo 2 mais é 1,3 vezes 10 a menos 3 mol por litro. Lembra do 1,3 milimols em 1 litro d'água? Qual será então a concentração do ânion iodeto? Naturalmente, será o dobro da concentração de chumbo, porque a fórmula é PbI2. Repare então, concentração de iodeto, 2 vezes 1,3 vezes 10 a menos 3, ou seja, 2,6 vezes 10 a menos 3 mol por litro. Podemos então preparar as contas. Kps é concentração de chumbo 2 mais vezes concentração de menos ao quadrado. Pelo amor de Deus, não me esquece desse ao quadrado. Lembrou? É PbI2. Aparecem 2 iodeto. Consequentemente, na expressão de Kps, temos que ter o ao quadrado. Preparando as contas, finalmente. Kps é 1,3 vezes 10 a menos 3, isso aqui é a concentração de chumbo, vezes 2,6 vezes 10 a menos 3, isso aqui é a concentração de iodeto, que ainda entra ao quadrado. Finalmente, fazendo as contas, Kps é 8,8 vezes 10 a menos 9. Veja, não tivemos a menor dificuldade para trabalhar esse exercício. Que faremos então? Mais um, claro! Esse exercício eu preparei do ITA para você. Repare lá. A massa molar do hidróxido de magnésio é 58,3 gramas por mol. E seu produto de solubilidade em água é 1,2 vezes 10 a menos 11 para 25 graus Celsius. Colocando o excesso de hidróxido de magnésio sólido em contato com 1 litro de água pura, qual será o máximo de hidróxido de magnésio que irá se dissolver neste volume de água a 25 graus Celsius, em mol e em gramas? Repare então, na verdade são dois exercícios encadeados. Ele quer saber quantos mols de hidróxido de magnésio se dissolvem em 1 litro d'água. E depois ele quer saber a massa em gramas. Agora, nós não vamos fazer conta nenhuma, porque nesse exercício as contas são perversas. Fazer esses cálculos sem uma máquina de calcular, caramba, é ruim. Mas o ITA faz exatamente isso. Ele coloca a resposta deixando os cálculos indicados. Olha, é para quem não sabe, dá na mesma. E para quem sabe, leva vantagem de não precisar fazer as contas. Vamos resolver então o exercício? O hidróxido de magnésio sólido se dissolve dando magnésio 2 mais aquoso e 2 hidroxilas. Evidentemente, aquoso também. Você está prestando atenção?
duas hidroxilas. Se são duas hidroxilas, a concentração de hidroxila é o dobro da concentração de magnésio. Claro. E além do mais, esta concentração vai ter que entrar elevada ao quadrado. Então repare que o 2 tem dois efeitos. Um, dobrar a concentração. E o outro, fazer a concentração no cálculo entrar elevada ao quadrado. Observe então. KPS é a concentração de magnésio 2+, vezes concentração de hidroxila ao quadrado. Ao quadrado, veja bem. Vamos em frente. Concentração de magnésio 2+, tem valor M. Que é o M? Última vez que eu vou te chamar a atenção para isso. Não falo mais. M é a molaridade da solução saturada. E quanto será a concentração de hidroxila, então? Claro, a concentração de hidroxila é 2M. Então, vamos fazer as contas? KPS vai ser M, que é a concentração do magnésio, vezes 2M, que é a concentração da hidroxila, que, além do mais, entra elevada ao quadrado. Vem comigo. 2 ao quadrado, 4. M ao quadrado, vezes aquele M de lá, 4 vezes M ao cubo. Então, 4 vezes M ao cubo é o valor do KPS, onde M, molaridade da solução saturada. Mas eu sei o valor do KPS. O valor do KPS foi dado no exercício. Ficamos assim, então. É a raiz cúbica de KPS sobre 4. Veja. E agora, contas. M é raiz cúbica de 1,2 vezes 10 a menos 11, dividido por 4 mol por litro. É para fazer essas contas? Claro que não. Agora, se é mol por litro e eu tenho exatamente 1 litro d'água, esse número já é o número de mols. Em mol, raiz cúbica de 1,2 vezes 10 a menos 11 sobre 4 mol. E como é que eu passo isso aí para gramas? Ah, eu sei o valor do mol. Foi dado também nesse exercício. Em gramas, raiz cúbica de 1,2 vezes 10 a menos 11 sobre 4, vezes 58,3. Eu quero te chamar a atenção de um detalhe aqui. Isso aqui é a molaridade. Se é a molaridade, é mol por litro. Isso aqui é a massa molar. A massa molar é em gramas por mol. Como tudo é 1 litro, cortamos tudo e ficamos com uma resposta em gramas. Chegamos ao final. Não foi difícil. Repare, se você está tendo um bom conceito qualitativo, fazer as contas é o de menos. Efeito do íon comum. Bem, afinal de contas, o que é efeito do íon comum? Veja, eu já tenho uma substância que se dissolve mal. E vamos agregar a ela uma substância que se dissolve bem e que apresenta um íon comum com ela. A solubilidade vai piorar. Aliás, como em tantas outras vezes, a presença de um íon comum atrapalha as coisas. Como assim atrapalha? Não estou entendendo. Ah, Gotinha, você vai ver, é muito fácil. O atrapalha é que você tendo uma coisa que se dissolve bem, quando você agrega a ela uma coisa que se dissolve mal, essa coisa que se dissolve mal vai se dissolver ainda pior. Num exercício nós vamos entender isso direitinho. A constante de solubilidade do cloreto de prata é 1,8 vezes 10 a menos 10. Sendo assim, qual será a concentração de íons prata 1 de uma solução saturada de cloreto de prata, a qual foram adicionados 0,001 mols de cloreto de potássio por litro? Bem, esse aqui você tem que entender o que está acontecendo. Se eu tivesse apenas cloreto de prata, eu teria uma solubilidade da ordem de grandeza de 10 a menos 5. Por que eu estou dizendo isso? Seria a raiz quadrada de 1,8 vezes 10 a menos 10. Alguma coisa da ordem de grandeza de 10 a menos 5. E vai piorar muito. Vai ficar uma solubilidade muito inferior a essa. Vamos ver por quê? Em verdade, você tem duas substâncias se dissolvendo. Na primeira, o AgCl sólido se dissolve dando Ag+ aquoso e Cl- aquoso. Ok? A concentração de Ag+ é M, a concentração de Cl- é M também.
Tudo certo, tudo normal. Mas agora observe, além do AGCL, que mais temos dissolvido? Nós temos dissolvido o KCL, que se dissolve em K+ e Cl-. E quanto valem as concentrações? K+, 10^-3, você lembrou? 0,001, 10^-3. E a concentração de Cl-, 10^-3. Ou seja, vamos mesclar, vamos juntar as duas solubilidades e ver quanto valerão as concentrações. Me siga com muita atenção. A concentração de Ag+ permanece como sendo M. Já a concentração de Cl- vai juntar M com 10^-3. Aí complicou. Porque no instante em que eu juntar M com 10^-3, eu estou juntando um número muito pequeno, que é o M, com um número comparativamente muito maior, que é o 10^-3. Então a soma de M com 10^-3 fica valendo aproximadamente 10^-3, o que facilitará extremamente os nossos cálculos. KPS então vale concentração de Ag+ vezes concentração de Cl-, que é igual a M, a concentração da prata, vezes 10^-3, a concentração do cloreto. E tudo isso vale 1,8 vezes 10^-10, que é o valor do KPS. Passando esse 10^-3 para cá, M fica 1,8 vezes 10^-7. Veja só o que aconteceu. Lembra, qual era a nossa expectativa se fosse apenas a GCL? Um valor de solubilidade em torno de 10^-5. Passamos para um valor de solubilidade em torno de 10^-7 por aí. Ou seja, 10^-5 para 10^-7 dissolve-se 100 vezes pior. Vamos então ao nosso último tema, que é a previsão de precipitação de um composto iônico AABB. Chamaremos a expressão similar ao KPS, concentração do cátion A elevado a Azinho, vezes concentração do cátion B elevado a Bzinho, chamaremos de produto iônico. E aí vamos comparar o produto iônico com o valor de KPS. Três situações são possíveis. Veja a primeira. Se a concentração do cátion A elevado a Azinho, vezes concentração do ânion B elevado a Bzinho, for menor do que o KPS, quer dizer que nós não atingimos a saturação. Que temos então? Ah, temos uma solução insaturada. Ocorre precipitação? É claro que não. Numa segunda possibilidade, o produto iônico, concentração de A elevado a Azinho, vezes concentração de B elevado a Bzinho, pode ser exatamente igual ao KPS. O que ocorre? Ocorre uma solução saturada. Dizemos que estamos no limiar de precipitação. Mais um micronésimo do composto e precipita. Então usamos este termo, limiar de precipitação. A solução é saturada. Não cabe mais nada. E qual é a terceira hipótese? Se o produto iônico for maior do que o KPS, nesse caso, nós temos uma situação impossível. O produto iônico não pode ser maior do que o KPS. Essa é uma situação limite, que vai ocorrer certeza de precipitação. Ou seja, vai haver a precipitação, o cátion A+ vai diminuir em quantidade, o ânion B- vai diminuir em quantidade, até que tenhamos novamente uma solução saturada. Vamos fazer então um exercício para fixar definitivamente esse assunto. Veja lá. O KPS do hidróxido de magnésio é 1,0 vezes 10^-11. Em qual pH o hidróxido de magnésio começará a precipitar a partir de uma solução de nitrato de magnésio 0,1 molar após adição de NaOH sólido? Você entendeu? Eu tenho um composto que se dissolve maravilhosamente bem, que é o nitrato de magnésio. O que eu vou adicionar nessa solução? Hidróxido de sódio, que também dissolve maravilhosamente bem. Só que aí eu criei o cátion e o ânion de uma possível precipitação. Eu tenho magnésio 2+, que veio do nitrato de magnésio, e tenho a hidroxila, que veio do hidróxido de sódio, e eu tenho o risco de precipitação. A gente chama isso de risco reacional ou risco de precipitação. Vamos analisar as concentrações.
A concentração de magnésio 2+ é 0,1 molar, que veio do nitrato de magnésio. Naturalmente, a concentração do nitrato é 0,2 molar. Só que este dado, para nós, é completamente inútil. A concentração de hidroxila é X. Como assim X? Afinal de contas, eu não a sei. Eu quero saber em que pH irá ocorrer. Para saber de pH ou de pOH, eu preciso da concentração. Então, estou chamando a concentração de hidroxila, que fará a precipitação de X. Vamos ver como é que a gente joga isso? Concentração de magnésio 2+, vezes concentração de hidroxila ao quadrado, e não entendi esse ao quadrado. Entendi sim. Não é MgOH2? Hidróxido de magnésio, logo a concentração de hidroxila tem que entrar ao quadrado. Eu estou chamando o valor dela de x, então vai entrar x ao quadrado. Veja, continuando, o valor é 1,0 vezes 10 a menos 11. Puxando os valores, 0,1 vezes x ao quadrado, 1,0 vezes 10 a menos 11. Multiplico por 10 dos dois lados, fica x ao quadrado e aqui fica 10 a menos 10. Se x ao quadrado é 10 elevado a menos 10, naturalmente x é 10 a menos 5. Agora, o que é esse x? Não é exatamente a concentração de hidroxila? Então, concentração de hidroxila tem valor 10 a menos 5. Se a concentração de hidroxila é 10 a menos 5, o pOH é 5. Estamos prontos para a resposta. X é a concentração de hidroxila, é 10 a menos 5. O pOH é 5. Linkamos tudo e descobrimos que a precipitação começará no pH 9. Nós entendemos tudo? Será que nós pegamos todos esses temas direitinho? Lá de onde eu vim, costuma dizer que matamos um leãozão. Matamos um leão bravo mesmo, mas está na hora de eu te dar as nossas dicas de estudo. Sabe de que eu vejo todo mundo reclamar? Que química tem conta demais. Que químico difícil são as contas. Eu discordo completamente. E a minha dica para você é exatamente essa. Não se preocupe com as contas. Você antes tem que se preocupar com compreender o fenômeno. Entender a coisa qualitativamente. E o segundo, para de ser reclamão. Isso aí é uma coisa psicológica. Se você diz, ah, meu Deus do céu, agora vem as contas. Não é essa a ótica. Você tem que olhar feliz e dizer, puxa vida, acertei tudo, agora só faltam as contas. Quanto ao mais, exercício, exercício e mais exercício. Bom trabalho e vai trabalhar!